Gassi hoje, mas ainda pelo... não começa entre os cinco, também não consigo vê-lo por ali. Ali começa o jogo e já começa com dois pontos e a falta! 10 segundos, é pra cima da marcação, vem um arremesso de média distância lá dentro. A edição do Reinan é espetacular também, né? De fato. Zubra 3, bem, muito bem. É pra cima da marcação, aí um dos destaques da equipe, vem um arremesso pra 3, bem, muito bem. Dos desfalques mais sensíveis possível, né? É isso, Zu na bandeira. Mas quando o teu adversário é o atual campeão, né? Da Silva. Movimentação, ele contra o Jimmy. Pra cima da marcação, teve apoio do Hetzheimer. Jorginho pra 3. Marcação, bate bola, passa pelo por baixo da tabela. Farabello mais uma vez. Falta em cima dele, mais uma. Dois pontos e a fez. Tinoaro não cai, briga pelo rebote por ali o Pastre. E bem pra... Sabe, de volta o camisa 1, de longe para 3, bem, muito bem. Não consegue concluir na última oportunidade do primeiro período, Omena. Portanto, a fim do primeiro quarto, 18 para o Pinheiros. 18. Os jogadores fizeram esse movimento na última temporada, foram explorar outros mercados. O Cor Vasco da Gama vai trazer um pivô, um cara para a posição 5. Essa é uma... Após o término do primeiro turno, vai ter a Copa Super 8, né? Vamos só ver o Didi pra 3. Já eu trago a informação da Copa Super 8. Sloan pra 3. 2. Sloan. Tendo bola por aqui. Lindo trabalho. Lindo trabalho com o Agapo. Dificuldades agora. Vem a resposta do Pinheiros pra 3. Ela vai lá dentro. Não cai. Se a bola de 2 do Franca não cair, agora nem a de 3 cai, hein? Olha ali. Didi, no mano a mano, pra cima do Diallo. Olha o trabalho defensivo do Diallo, mas importa. A bola de 2 tem que cair também, né, do lado do Franco. Pinheiros utilizando um pouquinho mais essa bola de 2. Olha aí, se atrapalha. O Renan consegue dar o passe. Farabello de longe. Tem likes até o final do primeiro tempo, né? Ah, vai dar certo. Você vai ver. Aqui caiu a bola de 3. Aqui vem pra cavada! Bola, agora é o da Silva quem tá por ali, vem o americano, dá o passe, teve o tapa, vem pra mais dois, para o limite de faltas pro Valan na bandeja, na velocidade, reclamou de um tapa na cabeça, rebote é um problema, tá em Franca. É, olha o Sloan, o jogo, Jorginho, né, a marcação do Renan, na bandeja Jorginho, aparece também pra Sloan. Recebe por ali, faz o arremesso para 3. Bem, muito bem. Pegando fogo. Vai acabar o primeiro tempo. Vem o arremesso para 3. Essa bola bateu no ar, não caiu. Ainda tem a última chance aqui o Pinheiros. Fim de primeiro tempo. 41 para o Pinheiros. 32 a 35, vai vencendo o Pinheiros. Saída da equipe da casa. Vamos nessa. Começa o terceiro período. Só do Franca. Sloan. Ela cai. Show. Aí o David Jackson. Batendo bola. Viu? Espaço. Tapete vermelho pra ele. Ele é... Aí Sloan. Tendo bola. Por cima. Sete, hein? Você viu? E bem demais. Sloan. Na velocidade. Nossa. Hetzheimer, aqui é no mismatch. Excelente bola. Faltas. Diallo para 3. Bem, muito bem. O Sloan acelera pro Jimmy. Na bandeja, ela chorou, não caiu. Dois faltas e a falta. Recebe por aqui o Nathan Mariano. Mais uma vez, Corvalão com a bola. Acelerou, bonita finta. Foi bem, agora. Na jogada individual, ele contra o Nathan. Vem o arremesso. Ela chorou, mas não caiu. E caiu. Recebeu pra cima do Agapi. Deu o passe. Diallo tá ali na marcação. Fez o giro. Bolaço. Dando bola por ali. Trocando de mãos. Bom trabalho no ar do Farabello. Primeiro, Somena. Giro mandado do camisa 13 pro Jimmy. Grande, tá jogando demais. Pontos, mas caiu o aproveitamento de 3. Olha lá. Vamos ver o contra-ataque. Aí no contra-ataque na bandeja pra Marina. Jorginho, 5 segundos, tem que arremessar. Jorginho passa pela marcação com a mão esquerda ali. Conseguiram dois pontos importantes no estouro do cronômetro.
Mais dois pontos que podem ser fundamentais para o Franca. Pareceu um pouquinho mais o Jorginho na pontuação, né? Você falou, Bruno, que ele... Destaque sexta fácil para Franca, já que o aproveitamento de três diminuiu. Último período. 9 pontos é a vantagem. E você deu like na transmissão. Jorginho para três. Bem, muito bem. É ele. Dando bola da direita para a esquerda. Gingou para cima da marcação. Corvalan. Dois lances livres. Aí o Fidelis fez o giro, marcação do Zu Júnior, bom passe! Tá tentando atrapalhar do jeito que dá ali o camisa 32, Fidelis! Moçada, por favor. É isso. Didi pra três! Fidelis recebeu, passou pelo David Jackson, usando a... Enquanto o Fidelis tiver gás, vai ficar aqui. E aí, o giro, ele contra o Didi, Sloan! Lá dentro para mais dois pontos. Renan. Diallo na zona morta para três. Bem! 8 segundos. Vai para a jogada. Jorginho no mano a mano. Ele contra o Renan. Jorginho para três. Bem! Muito bem! Luan fez a movimentação. Diallo para três. Bem! Muito bem! Sloan. Controlando o jogo. Sloan, Jimmy para três. Bem, muito bem. Um abraço. Vem por aqui o Nathan Mariano. David Jackson para três. Lá dentro. 10 segundos. Vem o Jorginho para três. Bem, muito bem. Última jogada por aqui o Sloan. Vem o Sloan para três. Bem, muito bem. Nível que é a equipe do Pinheiros. Então o Pinheiros ganha o jogo de maneira... O elenco de Franca é muito forte, tem o Wesley para entrar agora, tem o Lucas Dias que a gente espera que volte em algum momento, protagonista. Quando você não o tem, ele faz muita falta. E é assim até aqui o NBB da equipe de Franca. É um processo de readaptação para reencontrar quem vai ser esse protagonista na ausência do Lucas Dias. O potencial mais claro é o do Jorge.